Estava tudo muito escuro e eu só conseguia enxergar o que as luzes do céu me permitiam. Eu prendi a respiração para que não visse onde eu estava e corri para a cozinha com o coração acelerado. Lá era o cômodo onde a lua iluminava melhor e onde poderia encontrar algo que me ajudasse a me defender. Naquele momento, vi que na porta haviam marcas estranhas e me aproximei para ver do que elas eram feitas. Porém, quando estiquei os dedos para tocá-las, uma mão gelada me segurou pelo pulso. Eu parei de respirar. Meu corpo foi ficando gelado ao ser tocado por aquelas mãos que agora me apertavam. Eram mãos pequenas, como mãos de crianças. Porém, uma criança não alcançaria meu pulso naquela altura, a menos que ela não estivesse no chão. Eu puxei aquilo apavorada, me soltando, ofegante, e me joguei para trás, recostando na parede. Minha temperatura foi lentamente voltando ao normal. Respirei estranhando tudo e percebi que lágrimas estavam escorrendo nos meus olhos, tamanho desespero. Parei por um minuto e tentei acordar, mas aquilo não era um sonho. Eu estava vivendo aquele pesadelo. Foi neste momento que senti meu peito explodir ao reconhecer à minha frente as pernas de Johnny, que vestiam a mesma calça caramelo que Rebeca havia lhe dado. Ele estava ali, caído no meio de uma poça de sangue, morto por alguém que agora estava atrás de mim. Eu cerrei os olhos e gritei. Eu não queria acreditar que o meu amor estava morto e que a culpa era minha. Porque eu levara para lá, porque eu permiti que ele fosse. Aquilo era para acontecer comigo e não com ele. Enquanto eu lamentava, voltei a sentir um frio absurdo e então olhei para a janela de vidro da cozinha, que estava completamente embaçada pelo orvalho. Eu petrifiquei quando vi letras começarem a se formar no vidro esbranquiçado por ele, agora formando a frase: vá embora. Meu telefone tocou e eu corri imediatamente para atendê-lo. Sequei as mãos de qualquer jeito no pano de pratos e atendi, pensando ser a chamada da clínica a qual eu tanto esperava. Senhorita N? Sim, ela mesmo, pois não? Aqui é Camila, secretária do Dr. Ruben. Podemos confirmar a reunião hoje à tarde? Eu olhei o relógio acima da pia e levei as mãos à testa, lamentando. Eu havia me esquecido completamente. Pensei bem antes de dar a resposta àquela menina, e então fiz. Camila, eu esqueci, eu preciso ficar de sobreaviso. Estou aguardando uma ligação muito importante da clínica, e se eles me ligarem, eu preciso correr para lá. Minha mãe vai operar e voltar a falar, sabe? Eu não posso marcar outros compromissos, preciso estar disponível para este. Falei decidida a cancelar com eles, mais uma vez. Porém, Camila me interrompeu. Senhorita, essa reunião é do seu interesse e o assunto é de extrema importância. Sei que a senhorita é muito ocupada, mas o senhor Ruben precisa que compareça. Nós entenderemos se a senhora precisar sair enquanto ela acontece, mas não podemos mais esperar. Já é a terceira vez que a senhora cancela. Eu fiquei muito envergonhada. A secretária do advogado estava certa. Tudo bem, Camila, pode confirmar. Eu estarei aí então. Só avise a ele que se me ligarem até às 4, eu cancelarei novamente, tudo bem? Desliguei o telefone e voltei às louças da pia. Depois me sentei à mesa ao lado de minha mãe, que me olhava fixamente. Ela tinha esse costume de ficar me observando, tentando mover as mãos, como se me admirasse e ao mesmo tempo quisesse me dizer alguma coisa. O que será que a senhora está pensando, hein, Dona Lia? Eu me perguntava, tomando uma xícara de café, ciente de que ela não me responderia. Me levantei e cobri as pernas dela, que estavam congelando. Fica tranquila, mãezinha. Eles vão ligar a qualquer momento. Não fica preocupada, não. Falei dando um beijo na cabeça dela e a levando para tomar sol. O calor fazia com que ela se sentisse confortável, pois ela sempre fechava os olhos e esboçava um sorriso. Eu imaginava que antes de tudo aquilo acontecer, minha mãe deveria ter o riso mais bonito de se ouvir. Eu via a beleza deles nas fotografias que guardávamos, mas o som
eu nunca puder ouvir. Não havia nenhum registro de vídeo nosso daquela época. Minha mãe era cadeirante, vítima de um tombo que tomou quando eu tinha apenas 3 anos de idade. Na queda, ela fraturou a coluna e perdeu massa encefálica, o que a deixou presa a uma cadeira de rodas, dependendo de outra pessoa para tudo. Meu pai nos abandonou pouco tempo depois, à mercê da nossa própria sorte. Simplesmente não aguentou o fardo de cuidar de uma criança e uma mulher inválida ao mesmo tempo. E da noite para o dia, partiu, deixando apenas aquele bilhete. Sinto muito. Eu não posso mais. Me perdoem. Sempre amarei vocês. Dizia cruelmente aquele pedaço de papel ao qual eu sadicamente guardava. Nós éramos o que podia se chamar de classe média naquela época, pois morávamos numa casa muito confortável e meu pai parecia ter um bom emprego. Agora eu olhava aquelas paredes velhas e imaginava o que teria acontecido àquele homem covarde, a quem eu esperava que me desse pelo menos proteção. Pouco tempo depois, passamos a depender unicamente da ajuda dos vizinhos e das pessoas das igrejas, até que a assistência social me tirou da guarda dela. Eu fui enviada para uma casa de proteção a menores, enquanto minha mãe foi para uma de apoio a pessoas vulneráveis e marginalizadas. Nós não tínhamos ninguém, exceto uma a outra, e mesmo assim, eles nos separaram. Na medida que o tempo passou, eu fui me tornando cada vez mais decidida de que quando completasse maioridade, a primeira coisa que eu faria seria buscar minha mãe. Depois, eu trabalharia feito louco, no que fosse possível, e ajudaria o máximo de pessoas que eu pudesse, tanto do meu abrigo quanto dos da minha mãe. Ainda muito pequena, as freiras me levavam para visitá-la uma vez por semana, e depois dos meus 12 anos de idade, eu mesma fazia aquilo, sempre que era possível. Eu jamais poderia dizer que aquilo lá era ruim, porque não era. Pelo contrário, lá era calmo e bonito. As cuidadoras sentavam-se no imenso gramado com minha mãezinha para que ela tomasse o banho de sol. Ao redor de nós, as outras pessoas passeavam com seus pacientes pelo pátio. Às vezes, eram da família, mas em sua maioria, era alguém fazendo caridade. A maioria das pessoas ali eram abandonadas como nós, e eu cresci vendo aquilo e achando que o mundo era um lugar muito triste. Até que conheci Johnny. Certa vez eu estava deitada no gramado, pensando na vida, quando um jovem alto e magro se jogou ao meu lado, rolando na grama até onde eu estava. Ele resmungou quando os braços dele tocou nos meus. Dá pra você chegar pra lá? Eu estranhei aquela atitude, mas me arrastei mesmo assim. Ele então abriu os braços e as pernas, como se nadasse no meio das folhas. Eu fiquei apenas observando aquilo. Ele se virou depois de um tempo nadando. Neste momento, ele deu um sorriso lindo para mim e apoiou o cotovelo na grama para se recostar nele. Os olhos daquele menino eram azuis e vivos, e os cabelos bem clarinhos, assim como sua pele. Agora ele me encarava. Nossa, que ridículo! Quantos anos você tem, hein? 6? Ele se virou de novo para o sol, cujos raios passavam pelas árvores e faziam o cabelo dele brilhar. Depois sorriu novamente e me respondeu. Quase acertou. Eu tenho 17. Depois ele se sentou de novo e ficou me encarando. Eu olhava para o céu sem dar atenção, que era o que ele parecia querer. Eu me chamo Johnny, você? Anne. O que você faz aqui, Anne? Tem parente, faz caridade? Minha mãe. A dona Lia é sua mãe? Veja só, eu já vi você caminhar com ela. Dona Lia é bem rabugentinha, sabia? Será que você puxou a ela? Eu tive vontade de rir, mas preferi brigar com ele. Olha como você fala da minha mãe, garoto. Tenha respeito. Ele riu e voltou seu olhar para as árvores novamente. Anne, eu conheço sua mãe há muitos anos. Nós somos íntimos. Eu estranhei o fato de nunca tê-lo visto ali. Mas lembrei de que também estava lá apenas aos finais de semana.
O falador garoto continuava. Eu venho às terças e quintas aqui desde que tinha 12 anos. Às vezes venho até mais vezes. Sabe, no começo foi reabilitação. Eu me envolvi num acidente de carro sem carteira e acabei pegando essa pena. Depois tomei gosto pelas minhas amigas e não consigo mais deixá-las, embora às vezes algumas me façam querer correr daqui, igual sua mãe. Falou ele rindo mais uma vez. Joguei folhas secas nele, balancei a cabeça, mas ele estava certo. Minha mãe era mesmo difícil às vezes. Depois disso, Johnny e eu passamos anos a encontrar no abrigo e depois fora dele, onde vi que além de bom coração, aquele menino era também muito inteligente. Ele trabalhava numa loja de peças automotivas durante um meio período e estudava no outro. Ele já havia passado em 3 faculdades e agora só precisava se decidir em qual estudaria. Nossa amizade ia crescendo cada vez mais e por trás dela, algo muito maior. A forma como ele me olhava passou a fazer com que eu quisesse cada vez mais estar perto dele. Foi Johnny quem me indicou Dulce, a cuidadora da minha mãe, para que eu tivesse meus momentos de descanso também. E foi ele quem me falou que eu tinha direito a um benefício do governo como cuidadora. Ele era meu amigo e meu parceiro em tudo. Na clínica, eu me encantava cada vez mais vendo nas paredes as fotos dele com 12, 14, 16 anos, sempre sorrindo com as pacientes. Às vezes, ele estava vestido de Papai Noel, com sacos de presentes. Outras, ele estava vestido de palhaço, cantando com violão. Havia ainda algumas onde ele parecia com a cara suja de farinha, no maior estilo Patty Adams. Aquilo aquecia meu coração, me fazia acreditar que um homem pudesse genuinamente ser bom. Eu descobriria que minha mãe o adorava, pois sempre que ele aparecia por lá, ela ficava bem o resto do dia. Ele implicava com ela falando: "Lia, Lia, vamos melhorar esse humor aí?" Então ele se abaixava e beijava a cabeça da minha mãe, que para retribuir, se esforçava para tentar acariciá-lo. Mas ela não tinha movimentos nas mãos. "Isso é tão bom", dizia ele de olhos fechados, sempre sorrindo enquanto ela passava o rosto no rosto dele. Eu disfarçava quando percebia que estava sorrindo com aquilo. Como diziam por lá, a alegria dele era contagiante. Faltava pouco para completar 18 anos e foi ele quem me ajudou com tudo, desde recuperar a casa onde morávamos com meu pai até nossa mudança para lá. No final, deu tudo muito certo. Eu nunca fui adotada porque tenho certeza de que Deus ouvia quando eu lhe pedia por isso. Afinal, eu tinha uma mãe, uma boa mãe, a qual havia me deixado uma caixa de recordações de tempos muito felizes. As fotografias da caixa me mostravam que antes daquela queda, minha mãe era uma linda mulher. Não havia uma só foto em que ela não estivesse comigo no colo e sempre sorrindo. Em algumas estava ele também, meu pai, cujo sobrenome eu descobriria ser muito importante anos depois. O nome dele era George Andrade, um homem que pelas fotos era digno de tela de TV, tamanha beleza. Os dois pareciam muito felizes juntos, o que dificultava o meu entendimento. Por que ele nos abandonaria? Porém, não só nos abandonou, como nunca quis saber como estávamos. Pelo contrário. Eu desejava do meu íntimo que aquele homem estivesse mesmo era morto. Um gemido de minha mãe me fez voltar dos meus pensamentos. Ela queria a cama dela. Eu briguei para que ela ficasse um pouco mais, pois o corpo dela precisava daquele sol. Mas quando ela cismava com alguma coisa, eu tinha que obedecer, ou ela ficava num mau humor medonho. Às vezes ela passava dias na cama sem permitir que eu a retirasse. Eu tinha toda a paciência do mundo com minha mãe. Aquela mulher era o amor da minha vida, e eu não saberia viver sem ela. Eu sabia que ela poderia partir a qualquer momento, mas quando esse tipo de pensamento vinha à minha cabeça, eu tratava logo de expulsá-los. Até imaginar aquilo me doía. Por isso aquela ligação da clínica era tão importante para mim. A cirurgia que minha mãe faria no cérebro, com a ajuda das fisioterapias corretas, faria com que ela pudesse falar, e isso seria o dia mais importante da minha vida.
Eu então a coloquei na cama e voltei para os meus afazeres de casa quando o telefone tocou mais uma vez. Eram eles. Meu coração disparou quando me disseram que os resultados estavam prontos e que poderíamos marcar a cirurgia, pois ela não corria riscos. Corri até ela para lhe contar a novidade, mas minha mãe não esboçou nenhum tipo de reação. Pelo contrário, virou-se para o canto e dormiu. Dulce chegou na minha casa atrasada para variar, e eu precisei correr para chegar a tempo na reunião daquele advogado. Oi, Anne. Até que enfim nos encontramos, não é mesmo? Eu olhei aquele homem que era muito diferente do que eu tinha imaginado 2 semanas antes, quando me ligaram. Anne, aqui é do escritório de Rubens Soares e gostaríamos de marcar uma reunião com a senhorita. Podemos antecipar que o assunto é do seu interesse, porém não posso detalhar o teor do que será tratado, dizia a voz doce de uma menina que trabalhava lá. Assunto do meu interesse? Eu fiquei extremamente curiosa, porém eu estava ocupada demais com os exames pré-operatórios de minha mãe, e aquilo ficou em segundo plano. John insistia que eu fosse logo resolver aquilo, mas eu priorizava ela. A ligação do escritório deles coincidiu com aquele período turbulento, então não foi para mim mais do que uma outra ligação qualquer. Sente-se, Anne, fica à vontade, você está bem? Eu me sentei meio sem jeito, porque me senti um peixe fora d'água naquele escritório de gente rica. A sala do advogado Rubens era toda de carpete, com 2 estantes altas, repletas de livros. Eu me sentei na poltrona mais macia que já tinha visto na vida e fiquei imaginando o que eu poderia estar fazendo ali. Ele não fez rodeios. Anne, o motivo de você estar aqui hoje é que você é uma herdeira da família Andrade e participará da abertura de um testamento. Eu estranhei, mas não minto que não gostei daquela novidade. Aquilo era providencial. Só Deus sabe as dificuldades que se tem quando cuida de uma pessoa doente. Herdeira de quem? Não me diga que é do meu pai, aquele maldito tem dinheiro, é? Perguntei, indiferente à resposta que ele me daria. Não, Anne. Na verdade, ele também é um herdeiro e provavelmente estará presente na abertura do testamento. Quem a beneficiou foi seu avô, pai de seu pai. O nome dele é Sérgio Andrade. Ele me incumbiu ainda em vida que direcionasse parte de suas terras a você, mas os detalhes você entenderá na abertura do testamento. Ele era muito rico? Perguntei muito interessada. Sim, o que ele deixou vai mudar sua vida, menina, tenho certeza disso. Só que você precisa estar preparada, aquela família não é o que podemos chamar de fácil de lidar. Seus tios podem trazer bastante problemas. Meus o quê? Eu olhei e percebi que Rubens estava bem sério agora. Você possui 4 tios, irmãos do seu pai, Anne, e eles são herdeiros também. Todos estarão presentes aqui no dia da abertura do testamento. Eu nunca imaginei que tivesse alguém na vida além de minha mãe. Também, como eu poderia saber? Aquele homem nos abandonou e nunca foi capaz de procurar para oferecer ajuda. Se os irmãos dele sabiam de nós, eram tão ruins quanto ele. É como eu disse, esteja preparada. Do resto, a lei estará ao seu lado. Eu concordei enquanto ele se levantava e despedia-se. Camila vai te ligar acertando tudo, ok? Obrigada por seu tempo. Eu saí totalmente confusa daquele lugar. Eu era sozinha no mundo e de repente havia encontrado um avô e 4 tios que ainda me levariam até meu pai. Aquilo não parecia real para mim. Cheguei em casa e peguei todas as caixas com fotografias dele, buscando por alguma resposta. O sorriso de felicidade que eles tinham me embrulhava o estômago. Mas eu continuei procurando. Não havia nada demais. Apenas registros e mais registros do amor que eles pareciam sentir um pelo outro. Foi então que eu percebi que havia um quadro com um fundo falso. Tirei a fotografia principal e vi que por trás daquela foto havia uma outra, onde meus pais seguravam um garotinho. Quem era aquela criança?
Eu peguei a foto e fui imediatamente até minha mãe. Mãe, quem é essa criança no colo do meu pai? Por que essa fotografia está escondida no fundo falso, mamãe? Eu vi os olhos da minha mãe se arregalarem e ela começou a se debater na cadeira, nervosa como eu nunca havia visto antes. Eu sabia que minha mãe não era capaz de me responder. Mesmo assim, eu estava completamente agressiva. Eu me arrependi do tom de voz, então fui me acalmando para que ela se acalmasse também. Depois eu pedi desculpas. Mas ela agora chorava e eu me sentia a pior das pessoas. Eu então a abracei e levei para o banho e tentei mudar de assunto. Depois, enquanto penteava os cabelos dela, percebi que ela havia fugido para o mundo onde, vez ou outra, se escondia de mim. Se eu quisesse descobrir algo, eu teria que descobrir por mim mesma. Finalmente havia chegado o dia da cirurgia de minha mãe. Fazia uma semana que minha mãe estava fechada naquele mundo. Porém, ao interná-la, ela ficou muito agitada. Eu sentia um aperto enorme ao vê-la daquela forma, e em sua cama no hospital, eu parei para lhe dizer: Mãezinha, eu vou estar aqui o tempo todo com você. Eu não vou a lugar nenhum. Você vai ficar boa, nós vamos poder conversar sobre tudo, minha mãe. Não fica com medo não, você vai ver. Eu então deitei do lado dela na cama, lhe abracei, podendo sentir que ela tentava trazer as mãos para perto de mim também. Eu vi que lágrimas agora corriam dos olhos dela, mas que minhas palavras haviam deixado ela mais calma. Eu te amo tanto, mamãe. Você é minha vida. Jamais deixarei algo de ruim lhe acontecer. Johnny observava a cena emocionado no canto da parede. Nesse momento, os enfermeiros vieram buscá-la. Johnny então deu espaço para que eles passassem com a cama da minha mãe. Eu fui até onde era permitido, de mãos dadas com ela, e vi quando ela sorriu para mim. Ela também me amava e agora iria poder me dizer aquilo com palavras. E eu precisei engolir a presença de Rebeca no hospital. Eu não tinha nada contra aquela garota, apenas o fato de que John era louco por ela. E que onde ele ia agora, ela estava atrás. O fato dela ser linda também me deixava desconfortável, eu preciso admitir. Como era importante para ele estar ali comigo, ela achou que também deveria estar, embora ninguém a tivesse convidado. A garota entrava e saía do hospital insuportavelmente gentil, trazendo café e guloseimas para mim enquanto Johnny não saía do meu lado. Uma sensação de medo me acompanhou durante aquelas horas, mas eu tinha fé que tudo daria certo, até que o médico finalmente me chamou. Johnny se levantou e segurou minhas mãos. Já deu tudo certo, Anne. Ele me falou sorrindo. Vamos, disse ele me beijando a cabeça. Depois caminhamos até onde o neuro me esperava. A cirurgia foi um sucesso. Sua mãe está se recuperando e logo poderá receber visitas. Ela tinha um coágulo no lóbulo frontal, a qual fizemos o enxerto. É experimental, Anne, mas se tudo correr como esperamos, sua mãe poderá voltar a falar e talvez até a fazer pequenos movimentos. Johnny sorriu parecendo aliviado e me abraçou feliz. Eu chorei e agradeci ao médico completamente leve agora. Se você quiser vê-la, pela proteção de vidro, até pode. Ela ainda está na UTI e não poderá te ver. Sugiro que vá para casa e volte amanhã. Ela estará acordada, tenho certeza. Passamos na UTI e pela proteção eu vi o amor da minha vida lá deitada, com a cabeça toda enfaixada. Agradeci a Deus por tudo que acontecera até ali. E aceitei quando Johnny me chamou para ir para casa. Aquela noite, eu dormi como não fazia mais de mês. Foi Johnny quem me acordou para que fôssemos para o hospital, pois haviam nos ligado de lá. Eu estava apagada e não ouvi. Meu coração disparava pelo caminho, temendo pelo pior. Algum problema deveria ter acontecido enquanto eu dormia, mas não me davam informação pelo telefone. Johnny voou na direção do hospital e quando chegamos lá, o médico estranhou quando eu já cheguei gritando. Acalme-se, jovem. Sua mãe está bem. Ela está acordada, por isso que nós ligamos.
Eu mal podia acreditar no que ele dizia. Estava tudo bem e agora já podia vê-la. Ela está falando, doutor? O médico riu. Não, filha, isso não seria possível. Vai ser necessário estimular primeiro, mas aos poucos eu acredito que ela vá conseguir. Tenha paciência, não cobre muito dela. Johnny debochava, dizendo ao médico que não aguentaria duas faladeiras na vida dele, e todos rimos. No quarto da minha mãe, eu a percebi emocionada. Minha mãe estava bem e receberia alta logo. A linguagem verbal dela era muito limitada, mas os dedos já se moviam lentamente. Eu brigava para que ela não se esforçasse tanto, porém, insistia em fazer aquilo. O dia da abertura do testamento, minha mãe estava pronta para sair. Eu não perderia aquilo por nada no mundo, porém, também não poderia perder aquela reunião. Nossas vidas dependeriam daquilo. Eu pego sua mãe, disse Johnny. Ela vai entender, Anne. Eu então concordei e parti para aquela cena de pura ganância a qual fui obrigada a assistir. Veja só, você tem os olhos da mamãe, disse um tal de Rodrigo, irmão mais novo do meu pai. Eu fingi que nem era comigo, já preparada como o advogado havia me instruído. Um outro homem chamado Moacir também me encarava, dizendo que havia me tornado uma linda mulher e que eu estava de parabéns. Os outros dois ficavam calados. Eu esperava impaciente que Rubens viesse abrir logo o testamento quando um dos outros dois, que não se manifestavam, veio até mim. Acho que seu pai não vem, né, menina? Isso é o cúmulo do cúmulo, você não acha? Eu não respondi mais uma vez. Aquele era mesmo um território muito hostil. Meu nome é Marcos, sou irmão mais velho do seu pai, e aquele ali é o Miguel. Você nunca se perguntou por que seu pai não falou para você o motivo de não nos falarmos? Eu olhei bem nos olhos e, embora a curiosidade fosse grande, eu apenas balancei a cabeça. Ele ameaçou me contar, mas neste momento, Rubens entrou na sala trazendo um envelope. Boa tarde, senhores. Como vocês sabem, o pai de vocês me incumbiu antes de partir que fizesse a abertura do testamento. É por isso que eu os reuni aqui hoje. Ninguém teve notícias de George, presumo. Bem, vamos começar sem ele, então. Em vida, nenhum de vocês foram capazes de zelar pelo patrimônio ao qual construí com tanta dificuldade. Por isso, com a minha morte, eu não tenho como agir diferente. Eu não facilitarei a nenhum de vocês. Deixo minha casa na colina para Anne Garcia, filha de Jorge Andrade, assim como todos os terrenos e propriedades em seu entorno. Que ela possa ter o conforto que a vida lhe tirou diante de tanto sofrimento. As outras propriedades e bens, assim como o dinheiro dos cofres e bancos, desejo que sejam doados em instituições a qual a própria menina decidirá, contanto que cumpra minha última vontade. Se mude imediatamente para a mansão na colina. Aos outros fica tudo que me foi retirado em vida, ao qual eu considero mais que necessário para que vivam em total conforto até o final miserável de suas vidas. Não se considerem deserdados, pelo contrário. O que eu não tomei de volta é mais do que vocês merecem. Faça-se valer minha vontade desde já. Sérgio Andrade. Fez-se um silêncio imenso na sala e o advogado o quebrou. Sinto muito, senhores. Essa foi a última vontade do pai de vocês. Maldito! Disse Marcos me encarando, furioso. Eu olhei e abaixei a cabeça rapidamente. Isso pode ser revisto, Rubem? Perguntou Rodrigo, o filho que deveria ter pouco mais do que a minha idade. Não, Rodrigo, eu sinto muito. Está tudo certo com o testamento. Vocês podem solicitar cópias e recorrer, mas deixo claro que será uma grande perda de tempo para todo mundo. Moacir foi até Rubens e o ameaçou socá-lo, me apavorando. Foi Marcos que o segurou. Calma, irmão, vamos ver onde isso tudo vai dar. Gente, é só uma casa velha. Quem está se preocupando com aquilo? Deixa essa fedelha se mudar para lá.
Aposto que nem casa essa indigente tem. Bem, vamos acabar com esse circo, falou Miguel, saindo do escritório. Eu estava completamente atônita. Aqueles homens saíram da sala e me deixaram sozinha, pensando em tudo que tivera acabado de acontecer. O advogado bateu a porta do escritório e desafrouxou a gravata, suspirando. Eu disse que eles poderiam ser difíceis, não disse? Falou Rubem, muito tenso. Bem, Anne Garcia, você agora é dona daquela mansão e de tudo em seu entorno. Eu só preciso que você assine essas procurações e se mude para lá imediatamente, porque isso é uma vontade explícita de seu avô para que você possa usufruir do seu patrimônio. Caso queira conhecer o lugar antes, eu posso acompanhá-la, é só marcarmos. Fale com a Camila. Eu estava completamente perdida com tanta informação. Como seria possível, da noite para o dia, eu me tornar dona de uma mansão? Como eu a manteria? O que aquele tal de Sérgio Andrade tinha em mente? Assinei todos os documentos enquanto o advogado tomava um copo de água. O resto é comigo. Qualquer coisa você pode nos procurar. Ele me falou. Desci as escadas da sala num misto de tensão e alegria, pensando em como minha vida iria mudar dali para frente. Estava tudo dando muito certo e uma sensação de felicidade enorme me invadiu. Logo que alcancei a rua, abri a bolsa para ligar para Johnny, para lhe contar tudo o que havia acontecido. Porém, haviam dezenas de chamadas perdidas dele. Meu celular estava no mudo. Disquei de volta rapidamente, não imaginando que ele tivesse tão curioso assim acerca daquela reunião. O telefone dele chamava quando, de repente, o vi bem à minha frente. Ele deu o maior sorriso que tinha antes de perceber que ele estava pálido, com o semblante abatido. Então ele caminhou na minha direção, me encarando, e eu vi que ele havia chorado. O que foi, Johnny? O que aconteceu? Perguntei aflita, vendo os olhos azuis dele agora serem vermelhos. Hein? Sinto muito. É sua mãe. Sua mãe está morta. Já vai fazer uma semana que eu não tiro os pés dessa casa. O último lugar para onde fui me obrigaram a enterrar meu bem mais precioso. Não há nenhum outro que eu queira estar agora, a não ser lá também. As irmãs do abrigo se dizem preocupadas. Entram e saem por aquela porta com suas orações e promessas de que isso logo vai passar. Mas eu não me importava com elas. Eu não me importo com mais nada. Johnny passou as primeiras noites aqui, mas já fazem algumas que eu não o vejo. Ele disse algo de faculdade da última vez que esteve comigo, mas também não dei muita atenção. Mas hoje eu acordei diferente. Peguei meu celular e vi que não daria conta de responder todas as mensagens que tinha nele, nem retornar todas as chamadas. Então resolvi que dali pra frente eu começaria a atender. O primeiro a me ligar foi o Dr. Rubem. Não era sua secretária Camila, era o próprio advogado. Bom dia, Anne. Sinto muito pela sua perda. Ele falou por uns 5 minutos e eu apenas concordei. Eu precisava assinar novos papéis e me mudar para a colina logo. Aquilo começou a fazer sentido para mim. Eram novos ares, casa nova. Aquilo talvez me ajudasse a sair da depressão onde eu estava me afundando. Foi aqui que começou toda a história de terror a qual eu vivi. Johnny chegou na minha casa no horário que havíamos combinado e eu já estava de bolsa pronta. Eu não me mudaria para o lugar que não conhecia, então ouvi os conselhos de Rubem de conhecer a casa que eu havia herdado. Eu não aceitei que ele me fizesse companhia como insistiu. Fazia questão que Johnny estivesse ao meu lado, como tudo na minha vida, desde que eu havia conhecido. Johnny pegou minha bolsa e sorriu para mim, querendo saber como eu estava. Eu disse que tinha melhorado, mas perder uma mãe é um processo ao qual eu não desejo a ninguém. Uma dor que não passa nunca. Entrei no carro satisfeita porque Rebeca não estava lá. Até que enfim pensei. Porém, não se passaram nem 10 minutos e Johnny já estacionava em frente à casa da menina. Era impressionante.
Não tínhamos um minuto sequer a sós. Não acredito que ela vai, Johnny. Você sequer falou comigo sobre isso. Anne, eu falei com você na sua casa, você não se opôs, disse que estava tudo bem, inclusive. Eu não lembrava daquela conversa. Deve ter sido mais uma das tantas a qual eu parecia surda enquanto os outros falavam sozinhos. Eu fiquei furiosa, queria matar Johnny, mas antes que eu batesse o pé, a garota já estava no banco de trás, se desculpando pelo atraso. Eu não entendia o motivo dela carregar 3 bolsas para um único dia, mas suspirei falando para eles. Vamos logo, o tempo está fechando. O caminho para aquela mansão era muito difícil. Chegamos onde ficava a colina e John estacionou impressionado com o tamanho da mansão. Rebeca e eu tivemos a mesma reação. Eu percebi que aquele imenso jardim da frente deveria ter sido, em outros tempos, uma das coisas mais bonitas por ali, porque além de vasto, ele dava para uma vista de toda a cidade. Porém, estava mal cuidado e sujo, abandonado, como tudo naquela mansão. Olhei em volta para a imensa piscina à frente, vazia e suja também. Imaginei naquele momento uma família grande, com 5 crianças, todos meninos, correndo para lá e para cá. Imaginei a bagunça que eles deveriam fazer por ali. Eu vi ao longe uma casa de máquinas ou uma sauna, não consegui entender muito bem naquele momento. Algo me puxou para lá. Pedi que John e Rebeca me esperassem e caminhei na direção dela. Nem sei dizer o porquê. Lá chegando, olhei pela janela suja através dos vidros sem poder enxergar. Tentei abrir a maçaneta, mas estava trancada. Havia muitas chaves naquele molho que Rubem havia me dado, e eu tinha muito mais coisas interessantes para ver naquela mansão. Mas neste momento eu senti como se algo passasse por mim, meus cabelos se moveram. Eu vi que os pelos do meu braço se arrepiaram, minha espinha gelou. Assustada, me virei para voltar à frente da casa, mas ao virar, trombei com Moacir e Rodrigo. O susto foi tamanho que eu gritei enquanto Moacir segurava meus 2 ombros. Ei, calma, garoto, só viemos conversar com você. Ele me soltou e eu me recuperei do susto. John e Rebeca, que me esperavam encostados no carro, vieram até onde estávamos. Eu não tenho nada para conversar com os senhores. Procurem por Rubem. É com ele que vocês devem resolver. Falei indo na direção da casa. Nós temos uma proposta para você, Irene Garcia. Irrecusável, gritou Rodrigo, atirando um cigarro longe. Eu fingi que não ouvia e continuei andando. John e Rebeca me seguiram até a entrada da mansão. Os outros 2 vieram logo atrás. Por que você não os escuta, Anne? Pelo menos assim eles vão embora, falou meu amigo, tão incomodado quanto eu com a presença daqueles 2. Eu olhei para ele confusa e me fiz a mesma pergunta. Olhei de novo para os homens que me olhavam sem subir as escadas e então lhes falei. Tudo bem, vocês têm 10 minutos. Eu destranquei a enorme porta da mansão e me deparei com uma sala imensa em estilo provinciano. A poeira havia tomado conta de tudo, mas o que se via ali era uma sala que deveria ter sido encantadora em outros tempos. Reparei que na parede não havia quadros dos filhos. Apenas um enorme de um homem a qual eu não conhecia, que deveria ser meu avô. Nos porta-retratos acima da lareira estavam eles, meninos e jovens que cresceram naquela casa, incluindo meu pai. Moacir se aproximou de um daqueles porta-retratos e o pegou. Eu percebi que os olhos dele se distanciaram por um momento. De repente, ele pareceu ser dominado por uma fúria, pois arremessou o porta-retratos na parede. Depois, deu as costas para mim e subiu escada acima. Rodrigo se voltou para mim, dizendo: "Eu volto já." E então subiu atrás do irmão.
Nossa, que gente mais estranha, falava Rebeca, olhando tudo na sala. Eu continuava com aquela sensação ruim. Era como se uma presença estranha me afugentasse para fora daquele lugar. Eu comecei a sentir um mal-estar terrível e quis ir embora no mesmo instante. Porém, Johnny me advertiu dizendo que uma tempestade estava se formando lá fora e que poderia ser muito perigoso. Eu já ia lhe dizer alguma coisa, mas o som de um trovão invadiu a sala, fazendo com que eu e Rebeca dessemos um grito. Nesse momento, a chuva começou a cair, exatamente no momento em que um carro preto parou do lado de fora, em frente às escadas. Dali, desciam Miguel e Marcos, se escondendo dos pingos. Tem mais dois homens chegando, falou Rebeca, olhando pela janela. Johnny foi até lá e olhou e viu que eles já subiam pela escada. Olhei na direção da porta. Os dois homens já estavam dentro da sala. Todos ficamos nos olhando sem dizer uma só palavra. Marcos quis saber onde estavam os outros dois irmãos e Johnny apenas apontou para cima. Neste momento, os dois que haviam subido desceram as escadas. Marcos e Miguel se aproximaram deles perguntando: E aí, vocês encontraram? Nada, respondeu Moacir. Não há nada no quarto dele também, falou Rodrigo. Então Marcos se virou para mim e falou: Quanto você quer por essa mansão, Anne? Diga seu preço que nós vamos te pagar. Johnny se aproximou estranhando aquela atitude do homem que parecia desesperado. Eu já falei pro seu irmão que eu não trato desses assuntos. A mansão não está à venda, completei. Neste momento, o mal-estar foi tão grande que me tonteou. Johnny, que estava ao meu lado, segurou para que eu não caísse e em seguida me levou ao velho sofá. Os irmãos Andrade ficaram apenas de pé, observando o que um deles chamou de cena. Eu não vi qual foi. Enquanto isso, lá fora, a tempestade se intensificava cada vez mais. Johnny olhava pela janela e via que o tempo havia escurecido. Não eram nem 17 horas ainda. Ele se preocupava com a estrada na volta, pois o caminho para aquela colina era íngreme e escorregadio. Então ele veio até onde eu estava e disse que se não parasse de chover, teríamos que ficar por ali mesmo. Era perigoso partirmos. Marcos ignorou completamente que eu não estava bem e novamente investiu. Anne, essa casa é velha e de difícil acesso. Vai trazer para você é dor de cabeça. Ninguém vai querer comprar por causa do que aconteceu aqui. Mas a gente não liga para isso. Nós nascemos aqui. Queremos voltar a morar aqui. Isso depois de uma reforma, é claro. É por isso que insistimos tanto, você entende agora? Eu estava completamente nauseada. Mesmo assim, olhei para ele e perguntei: O que aconteceu aqui? Marcos olhou para Miguel, que estava próximo a Johnny olhando a tempestade. Você nunca ouviu falar, Anne? Eu nem respondi. Nesse momento, Johnny saiu da janela e veio na nossa direção, empurrando Marcos de perto de mim. Sai daqui, cara! Ela não quer saber dessas histórias. Estranhando o motivo de Johnny fazer aquilo, eu questionei. Que isso, Johnny? Deixa ele falar, eu quero saber sim. Anne, é desnecessário. Você ainda está de luto, não precisa desse tipo de assunto agora. Eu me levantei no mesmo instante. Mas que assunto é esse, Johnny? Que até você sabe e eu não sei? O que você está escondendo? Diga logo, eu quero saber sim. O homem se deixou cair sobre o sofá empoeirado e então meu amigo me segurou pelos braços, já me contando. Marcos olhou Johnny, que o fuzilou. O homem se deixou cair sobre o sofá empoeirado e então meu amigo me segurou pelos braços e me sentou contando. O que esse homem está querendo dizer, Anne, é que as pessoas da cidade falam que essa mansão é assombrada. Eu o interrompi.
Sim, eu sei. Eu moro na região, esqueceu? Johnny balançou a cabeça e então me falou algo que me apavorou. Você teve um irmão, Anne. Uma criança que morreu aos 4 anos dentro dessa casa, antes de você nascer. Segundo as pessoas que já vieram perambular por aqui, depois do que seu avô Sérgio morreu, o espírito dele vaga a mansão, assombrando quem ousa invadi-la. Eu não acreditava no que eu ouvia. Nem queria saber de nada de fantasma. Eu só queria saber como era possível ter tido um irmão e Johnny saber daquilo e não me falar. As irmãs acharam melhor assim. Todo mundo achou que sua mãe morreria logo depois do trauma. Seria muito para uma criança carregar tanta desgraça. Eu me lembrei do menino no colo do meu pai. Eu só soube disso há pouco tempo. A irmã Inês me contou quando soube da herança e me contou para que eu te poupasse se fosse preciso. Eu me lembrei do menino no colo do meu pai imediatamente. Era ele, meu irmão morto. O que aconteceu? Eu quis saber. Ele se afogou, hein? Falou Johnny, muito triste. Isso é o que falam, né? A verdade é que ele foi sacrificado. Johnny se virou para Moacir e lhe empurrou. Então, eu me levantei e me coloquei entre os dois, chamando a atenção de Johnny. Johnny, tá tudo bem. Deixa eles falarem. Eu preciso saber o que houve com a minha família. Moacir, então, contou que seu pai, Sérgio Andrade, era membro de uma seita onde crianças eram sacrificadas. Ele apontou para um quadro na parede onde haviam símbolos de ocultismo e revelou que ninguém ali sabia, até que o viram praticar a tal ação na casa de máquinas. Seu pai rompeu conosco quando soube o que o papai fazia e saiu dessa casa carregando o bem mais precioso que meu pai considerava, o pequeno Dave. A tristeza tomou conta daqui e papai então procurou pedindo que voltasse, pois ele havia abandonado a seita e deixado de praticar os macabros rituais. Seu pai confiou nele, porém não voltou a morar aqui. Ele apenas vinha às vezes visitar papai e trazia o menino para que ele o visse. Porém as entidades ao qual meu pai servia não aceitaram tal afronta e buscaram seu irmão em pagamento à dívida de riqueza a qual seu avô ofereceu a própria vida. O seu irmão pagou a dívida do nosso pai com sangue inocente. O resto é apenas desculpa para quem quiser saber. A verdade é essa. Você não deve morar aqui, menino. E não digo isso por assombração nenhuma, não. Eu não acredito nessa história. Mas me responda. Você conseguiria viver no lugar onde seu irmão perdeu a vida por causa de ganância? Meu estômago revirava. Eu não queria ficar ali nem mais um minuto. Olhei para Johnny e o chamei imediatamente para irmos embora. Mas mais uma vez, Johnny continuou insistindo que ficássemos pelo bem de nossas vidas. Porém, mais uma vez, ele insistiu que ficássemos pelo bem de nossas vidas. Podem ficar com ela, eu falei já me levantando. Eu não quero uma maldita casa alcançada a poder de pacto, a qual um inocente perdeu a vida. Gritei sem saber se acreditava ou não no que eu mesma dizia. Nós não queremos nada de graça, menina, falou Miguel. Nós vamos te pagar, e bem. Mas dessa vez, eu fiquei furiosa. Vocês não estão me ouvindo? Eu não quero nada que venha dessa casa, nem de vocês. Eu não sei como ainda são capazes de querer comprar algo alcançado sob tais condições. Marcos riu e se levantou para me responder. Nós estamos mais que acostumados, Zane Garcia, porque nós fazemos parte dessa seita também. Do lado de fora, um relâmpago iluminou a sala, que já estava escura, e eu pude ver no rosto daquele homem que o sorriso dele era macabro. Eu me levantei no mesmo momento em que ele falou aquilo e o trovão daquele relâmpago me tirou o ar.
Eu me virei para Johnny, implorando que fôssemos embora. Miguel e Marcos riram, dizendo que estavam apenas brincando. Porém, para mim, aquele não era o momento. Reparei que Rebeca e Rodrigo conversavam há tempos, próximo à lareira, completamente alheios ao que acontecia na frente deles. Moacir, que ouviu a conversa toda da janela, muito sério, caminhou na minha direção e me falou de um quarto de hóspedes que tinha ali mesmo. Johnny me acompanhou segurando uma vela, qual o próprio Moacir havia dado. Ele parecia o menos pior daqueles homens, embora o temperamento dele me assustasse também. Entrei no quarto de hóspedes e novamente senti aquela presença, a qual eu não estava conseguindo me livrar. Anne, esses homens cresceram nessa casa e não mencionam sair daqui. É muito perigoso para nós. Vamos dormir aqui e assim que amanhecer nós partimos, falou meu amigo. Eu me deitei e neste momento eu apaguei. Então eu sonhei que uma mão tentava encostar na minha. E quando me tocou, eu senti que me empurrava para a porta fora. Do lado de lá, eu segui rumo à casa de máquinas, mas eu não conseguia abri-la. Eu senti que algo tocou meu ombro e quando eu me virei, era um vulto de alguém. Eu gritei e quando acordei, estava sozinha no quarto de hóspedes. Eu levantei e olhei pela janela e a chuva havia passado. Agora, uma lua surgia por entre as carregadas nuvens, iluminando um pouco aquele lugar. Pensei na cidade, que deveria estar devastada com tamanho volume de água. Abri então a porta, segurando a vela que estava acesa, e gritei por Johnny, mas ele não me respondeu. Aquela casa era assustadora e eu não tinha tido tempo de perceber aquilo ainda. Gritei por meu amigo e ele não me respondia, então gritei por Rebeca, caminhando por um corredor úmido, com todos os pelos do meu braço arrepiados. Havia um quarto cuja porta estava aberta, então eu entrei, porém também não havia ninguém. Pela janela, então, eu vi movimentos do lado de fora e quando me aproximei, percebi que duas pessoas conversavam. Não pude ouvir o que era e quando tentei me aproximar, eles pareceram me ouvir, saindo logo de lá. Não era Johnny e Rebeca, pois eles me responderiam. O que aqueles homens estavam tramando, meu Deus? Eu comecei a temer pela minha própria vida. Aquele corredor era imenso, mas todas as portas estavam fechadas. Eles devem estar em cima, pensei. Apressei o passo, estranhando que ninguém me respondia. Eu fui subindo as escadas com o pescoço rígido, tamanha tensão. Eu não estava sonhando agora. Algo de muito ruim estava acontecendo ali. Então, apertei meus passos, mas preferi não gritar mais. As portas dos quartos continuavam trancadas, porém eu vi quando uma porta se moveu sozinha, a 2 metros de mim. O som daquela porta velha rangendo me apavorou, mas não me impediu de ver quem estava fazendo aquele tipo de brincadeira. Iluminei e não vi ninguém, e já estava saindo de lá quando percebi que algo empurrava uma outra porta, dessa vez nos fundos daquele quarto. Eu vi que havia uma suíte lá, e alguém estava movendo a porta dela. Vocês são homens ou moleques? Isso não vai me assustar, falei, seguindo na direção da suíte. Parei a 1 metro daquela porta e também não vi ninguém. Nenhum vento que meu lado cético pudesse culpar. Neste momento, a porta pareceu bater em algo e se moveu para frente com muita força. Depois voltou e bateu de novo, como se fosse num batente. Eu respirava rápido, perguntando: meu Deus, o que é isso? E então iluminei com a vela. Eu dei um grito desesperada quando vi caído no chão, envolto em sangue, o corpo de Moacir. Levei as duas mãos aos ouvidos, deixando a vela cair no chão e apagar na poça de sangue dele. Eu gritava e gritava, e o único instinto que tive foi sair dali, correndo desesperada no meio do escuro. Eu topei no que parecia ser uma cômoda e depois nos pés de uma cama. O relâmpago me mostrou onde a porta ficava e eu saí por ela desesperada. Johnny! Johnny! Rebeca! Eu gritava por meus amigos. Desci correndo para o cômodo de baixo e no pé da escada havia outro corpo caído.
Meu coração parecia sair da boca. Eu respirava ofegante enquanto chorava, tentando segurar a crise de ansiedade. Eu hiperventilava segurando o peito, então criei coragem e levei as mãos à cabeça daquele caído no chão. Não era Johnny, o cabelo daquele era curtinho. Não era Rebeca, era o cabelo de um homem. Era um dos meus tios e estava morto também. Eu precisava arrumar um jeito de sair dali. Fui até a janela da casa para gritar por aqueles que conversavam do lado de fora, mas eles não estavam mais lá. Haviam dois mortos naquela casa. Onde estavam meus amigos? O que estava acontecendo ali? Eu chorava encostada na parede quando vi um pedaço de vela queimando no corredor. Devia ter uns 5 centímetros ainda antes que virasse cera. Corri e a peguei correndo na direção da porta. Eu vi que alguém correu no andar de cima e gritei. Não eram meus amigos. Era quem estava matando aquelas pessoas. Ele estava se escondendo de mim. A porta da sala trancada não me deu outra opção senão correr pela porta da cozinha. Então eu fui naquela direção, mas acabei deixando cair o toco da vela. Agora ficou tudo muito escuro e eu só consegui enxergar o que as luzes do céu permitiam a cada relâmpago. Eu prendi a respiração para que não visse onde eu estava e corri para a cozinha com o coração acelerado. Lá era o cômodo onde a pequena lua iluminava melhor e onde poderia encontrar algo que me ajudasse a me defender. Naquele momento, vi que na porta haviam marcas estranhas e me aproximei para ver do que elas eram feitas. Porém, quando eu estiquei os dedos para tocá-las, uma mão gelada me segurou pelo pulso. Eu parei de respirar. Meu corpo foi ficando gelado ao ser tocado por aquelas mãos que agora me apertavam. Eram mãos pequenas, como mãos de criança. Porém, uma criança não alcançaria meu pulso naquela altura, a menos que não estivesse no chão. Eu puxei-me soltando, ofegante, e me joguei para trás, encostada na parede. Minha temperatura foi lentamente voltando ao normal. Respirei estranhando tudo e percebi que as lágrimas estavam correndo nos meus olhos, tamanho desespero. Parei por um minuto e tentei acordar, mas aquilo não era sonho. Eu estava vivendo aquele pesadelo. Foi neste momento que eu senti meu peito explodir ao reconhecer à minha frente as pernas de Johnny, que vestiam a mesma calça caramelo que Rebeca lhe deu. Ele estava ali, caído no meio de uma poça de sangue, morto por alguém que agora estava atrás de mim. Eu cerrei os olhos e com imensa dor eu gritei. Eu não queria acreditar que ele estava morto. A culpa era minha. Por que o levara para lá? Por que eu permiti que ele fosse aquilo? Era para acontecer apenas comigo e não com ele. Enquanto eu lamentava, voltei a sentir um frio absurdo e então olhei para a janela de vidro da cozinha, que estava completamente embaçada pelo orvalho. Eu petrifiquei quando vi que letras começaram a se formar no vidro embranquiçado. Agora, formando as palavras, vá embora. Neste momento, a porta da cozinha se abriu e eu obedeci imediatamente. Corri pela lateral da mansão toda alagada pela chuva, porém a lua que surgia iluminava a noite. Eu precisava chegar ao carro de Johnny. Precisava encontrar Rebeca e os outros. Eu vi quando alguém correu para a parte de trás da mansão e não quis saber quem era. Deixei aquelas sombras que tentavam me atrair para lá e corri na direção do carro. Eu já havia assistido filmes de terror demais para cair naquela armadilha primitiva. Mais próximo do carro, encontrei Rebeca, que parecia ter tido o mesmo pensamento que eu. Ela estava viva e me pedia desesperada. Amy, Amy, é o Rodrigo. Ele está com uma arma, tem um silenciador. Ele matou todos os irmãos dele. Ele matou o Johnny, falou ela, desesperada. Eu chorei junto e a levantei. A cabeça dela estava ferida por causa de uma coronhada. Tentamos correr na direção do carro e, para minha sorte, a porta estava destrancada. Subi e vi que as chaves do carro estavam na ignição, o que Johnny fazia com costume.
Rebeca, sangrando, subiu também, mas quando bati a porta do carro, algo me puxou para fora dele. Não era ninguém. Eu fora puxada para fora por uma energia qualquer que não era de humano. Eu me levantei e tentei correr de novo pro carro, mas a porta estava travada. Eu puxava de um lado pro outro e Rebeca gritava de dentro dele, mas nada fazia aquilo abrir. Rebeca saiu mancando do lado do carona e veio me ajudar, porque bastava que eu me levantasse para que uma força me derrubasse de novo. Eu lutava contra algo que eu nem sabia o quê. Ela correu na minha direção com olhos arregalados, sem entender o que acontecia, assim como eu. Neste momento, eu vi os corpos de Rodrigo e Miguel caídos embaixo da escada que ficava na frente da mansão. Não era Rodrigo que estava matando ninguém. Rebeca estava enganada. Era o espírito. Ela se aproximou de mim tentando me tirar daquela força que era exercida sobre mim, mas eu praticamente flutuava. Um vento passou perto de nós, balançando nossas roupas e cabelos. Então, nesse momento, Rebeca parou à minha frente, dando um sorriso macabro. Então, algo me acertou e eu apaguei. Quando acordei, estava amarrada a uma árvore e amordaçada. Rebeca arrastava os corpos daqueles homens pesados, sozinha, para dentro de uma caminhonete que estava bem à minha frente. Ela viu que eu estava acordada e veio na minha direção. Depois se abaixou, tirou minha mordaça e gritou comigo: "Sua garota estúpida!" Então, ela cuspiu no meu rosto e voltou onde os corpos estavam para arrastá-los. Meus pelos se arrepiaram novamente e eu pude ver ao longe que a casa de máquinas se acendia e se apagava. Algo me empurrava para lá. Eu sentia que precisava ir, mas aquela psicopata me mataria antes da metade do caminho. Eu me arrastava na árvore, tentando de todas as formas fugir dali, mas a menina era mais forte que parecia. Eu estava realmente presa. Por que ela faria uma coisa dessa, eu pensei. Então, nesse momento, por detrás de mim, alguém chamou por Rebeca, dando-lhe as chaves do carro e ordenando: "Traga a picape. Deixa que eu os arrasto." Eu ergui os olhos e não pude acreditar no que vi. Era Rubem, meu advogado. Eu descobriria mais tarde que ele era tio de Rebeca e que aquele plano era bem antigo. Os dois conversavam atrás de mim. As lágrimas corriam nos meus olhos porque meu amigo estava morto. Logo eu estaria também. Porém, eu vi o brilho de uma faca jogada ali no chão, bem à minha frente, como se algo a iluminasse. Estiquei os pés e arrastei até minhas mãos. Tentei me desvencilhar para cortar aquela fita, mas era impossível, então eu apenas esperei. O advogado caminhou na minha direção e se abaixou. "Olá, Anne. Sinto muito pela sua perda. Novamente. Desculpe a bagunça, não tive ideia melhor para acabar com esses sujeitos. Bando de urubus. Você está se perguntando por que eles querem tanto essa maldita casa velha? Bem aí, embaixo de onde você está sentada, há um poço com mais de 5 mil metros cúbicos do mais puro petróleo, Anne. E sua família descobriu isso há muitos anos atrás. Foi seu pai quem iniciou todas as pesquisas de solo e quando os resultados chegaram, ele não pôde sequer comemorar. É uma pena, não é mesmo? Mas não fui eu. Acalme-se. Foi o maldito do seu tio Marcos. Aquele perverso tinha um plano de uma década para acabar com um por um dos seus irmãos, sem deixar rastros. Seu pai nunca te abandonou, garota. Ele foi assassinado por causa de dinheiro. Mas eu acho que hoje eu o vinguei. Infelizmente, Anne, tem sempre os efeitos colaterais. Sua mãe precisou partir, senão você não aceitaria vir para essa casa. Nunca. Eu te livrei de um estorvo, não foi? Aquilo me doeu no fundo da alma. Eu não podia acreditar que aquele advogado matou minha mãe.
Ela era uma pessoa inocente, como poderia ser tão cruel? E Rebeca, aquela sonsa se infiltrou entre a gente desde o começo. Meu sangue estava fervendo, mas não adiantava nada. Eu morreria ali, e aquele advogado ficaria com tudo por conta de tudo que lhe assinei, sem me preocupar. Fechei os olhos e pensei em tudo que a vida tinha feito comigo, e percebi que eu realmente não tinha mais motivos para continuar vivendo. Então aceitei que aquele era o meu destino. Porém, a casa de máquinas iluminou mais uma vez, e eu não consegui ignorar mais o meu instinto. Rubem me desamarrou e me levou, me empurrando para Rebeca. Ela me segurou pelos braços, imaginando que eu estivesse desarmada. Neste momento, então, eu a esfaqueei sem imaginar, bem no meio da garganta, fazendo com que o sangue jorrasse. Depois corri até a casa de máquinas, que acendia e apagava, sem parar. Rebeca gritava, desesperada, mas Rubem não pareceu se importar tanto. Ele deixou a menina sangrando e partiu atrás de mim, como se fosse a última coisa que faria na vida. A porta da casa de máquina se abriu para mim quando me aproximei. Eu não podia acreditar no que via. O espírito do meu irmão estava realmente ali e estava me salvando. Rubem veio atrás, mas a porta se bateu na frente dele. Ele continuou se jogando contra ela, mas nada fazia com que ela se abrisse. Ele então buscou um machado e começou a socar aquela porta. O rombo foi sendo feito lentamente, até que por um buraco da porta eu vi a cara endemoniada daquele psicopata. Agora, nada mais estava entre mim e ele. Apontando a arma na minha direção, Rubem entrou na casa de máquina pela fresta, sorrindo como se sentisse prazer em fazer aquilo comigo. Fechei meus olhos e esperei meu fim, mas de repente um calor suave invadiu aquele cômodo e meus olhos puderam contemplar uma tremenda paz. Rubem deixou o revólver cair no chão com olhos vidrados. O que ele viu certamente não era o mesmo que eu estava vendo. De repente, a luz que me cegava se virou para ele e o cômodo ficou frio. Rubem gritou e partiu na direção da porta a qual ele havia feito aquele rombo. Ele a esmurrou tentando sair por onde havia entrado, mas algo o impedia. Ele ainda gritava espancando a porta desesperado, como se tivesse enlouquecido, mas uma roldana de correntes acima da porta se soltou bem em cima da cabeça daquele homem. Aquilo devia pesar uma tonelada, pois logo que se soltou, Rubem foi esmagado pela corrente e pela roldana. Quando tive coragem de abrir os olhos, tudo já estava escuro novamente. E eu estava cercada por corpos assassinados. Eu então fechei os olhos e pedi do fundo do meu coração: obrigada se foi você que fez isso. Eu abri os olhos e vi uma luz que brilhava novamente. Eu fechei os olhos de novo e vi que uma luz brilhava novamente. Precisei juntar coragem para abri-lo e quando o fiz, vi a coisa mais bonita que já tinha visto na vida. À minha frente estava minha mãe, de pé, sorrindo num vestido branco, igual às fotos de quando eu era criança. Eu não me segurei e me levantei no mesmo momento. Minha mãe, era você. Eu caminhei na direção dela, que continuava sorrindo, sem dizer uma só palavra. Ali, eu pude me despedir do espírito dela. Eu me sentia leve, então aquela personificação da alma de minha mãe abriu caminho e por trás dela eu pude ver também, vestidos de branco, um homem com uma criança no colo. Era meu pai e meu irmão. Ambos sorriam para mim. Era minha família, cuja maldade humana havia levado embora. Eu estava salva graças ao amor deles por mim.
Eu doei tudo que o velho Sérgio Andrade deixou para instituições, menos a velha mansão. Eu fiquei apenas com o que meu pai havia nos deixado com o trabalho honesto e suor do próprio rosto. Hoje eu vivo uma vida feliz na minha casa e trabalho nos abrigos de minha mãe e onde cresci. O governo acabou confiscando a mansão da colina e tudo naquele entorno. Aquele solo é extremamente rico, porém maldito. Espero que jamais alguém consiga morar por lá.